pares. Pai. Helena. Helena? Helena de Esparta. Helena de Troia. Tinha ouvido falar de sua beleza. Desta vez, os boatos eram reais. Bem-vinda. Venha. Deve estar cansada. Briseis! Paris! Amada prima, sua beleza aumenta a cada nova lua. Briseis. É uma serva de Apolo agora. Os jovens de Troia ficaram arrasados quando ela escolheu as vestes da Virgem.